Os nossos materiais: uma agulha, pomponzinho, pode ser botão também, tesoura e várias sobrinhas de linhas de várias cores. A gente vai começar a fazer um cordão de 150 correntinhas, tá? Você pode usar a linha sozinha ou fazer como eu, usei dupla. Dá a laçada inicial. E dentro desse cordãozinho aí, dessa laçadinha, a gente vai colocar 150 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Gente, eu vou fazer a minha, daí eu já volto aqui mostrando para vocês e pulando para o próximo passo. Bom, depois das minhas 150 correntinhas, eu vou subir mais três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Dou uma laçada na agulha e vou fazer um ponto alto na minha quarta correntinha. Eu vou ficar então com dois pontos altos. Agora eu vou fazer duas correntinhas, uma, duas, dou uma laçada na agulha, na linha, e conto duas correntinhas, uma, duas. Na terceira correntinha, eu faço um ponto alto, e em seguida eu faço outro ponto alto. Em seguida, eu vou fazer duas correntinhas, uma, duas, dou uma laçada na agulha, pulo uma correntinha, duas correntinhas. Na terceira, eu introduzo a minha agulha e faço um ponto alto. Em seguida, eu faço outro ponto alto. E essa carreira e as outras serão todas iguais. Serão dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Cheguei no meu último ponto. Como sobrou número ímpar para mim, eu vou colocar dois pontos altos dentro de uma correntinha só, tá bom? Pronto. Aí eu posso cortar minha linha e arrematar. Aí eu posso escolher a linha que eu quiser, gente. Vocês vão achar estranho que o próximo passo vai estar com outra cor de linha. É que esse era um e o que vai aparecer depois é outro, mas o trabalho é o mesmo. Aí você dá um nozinho aí no seu último ponto, sobe três correntinhas, uma, duas, três. Dá mais duas correntinhas, uma, duas, para dar aquele espacinho, vira seu trabalhinho. Dentro desse espaço entre os pontos altos, eu vou fazer dois pontos altos. Um ponto alto, em seguida, outro ponto alto. Vou fazer duas correntinhas e dois pontos altos dentro desse espaço. E eu vou fazer isso nesta carreira inteira e nas outras carreiras também. Duas correntinhas e dois pontos altos. Aí, gente, o trabalho tá de outra cor, porque na verdade é outro trabalho esse, mas o jeito de fazer é o mesmo. Bom, gente, então a gente já fez junto como que é o ponto, como que funciona, fez o início, fez o final. E é desse jeito que vocês vão fazer o cachecol inteirinho. Eu vou subir 12 carreiras desse ponto aí, tá? Aí vocês fazem o tanto que vocês quiserem.
Não tem segredo, é só fazer dois pontos altos dentro do espaço, duas correntinhas e dois pontos altos até o final do trabalho. Bom, gente, o trabalho é todo assim. Eu espero que vocês gostem e vocês façam em casa. Bom, depois de eu ter subido as 12 carreiras do mesmo ponto, né, dois pontos altos e duas correntinhas, o meu trabalho ficou assim, super colorido. Agora eu vou fazer uma carreira de ponto baixo no trabalho inteiro para arrematar esses fios que ficaram sobrando. Então eu amarro a minha linha, nenhum dos cantos, né, em algum dos cantos. Faço duas correntinhas, uma. Duas correntinhas. Eu vou segurar todas as linhas que eu tenho que crochetar em cima de todas elas. Eu preciso envolvê-las todas. Dentro do intervalo, eu vou fazer três pontos baixos. Dentro do ponto, eu faço dois pontos baixos. Eu vou fazer novamente. Olha, dentro do ponto, aí no intervalo, eu vou fazer três pontos baixos. Um, dois, três. Agora eu vou fazer um dentro do ponto, no meio do ponto. E dentro do ponto, sempre segurando todos esses fiapinhos aí, tá? Olha, eu tô crochetando, eu tô envolvendo todos eles. É um dentro do ponto, um no meio do ponto alto e três nesse intervalinho. Olha só. Não é uma regra, tá, gente? Vocês fazem de acordo com a necessidade de vocês, tá bom? O crochê não tem regra, como nada tem regra. Aí é só cortar os fiozinhos que sobraram e tá praticamente pronto. Esse pompom eu comprei ele, vem vários pomponzinhos, acho que eu paguei nesse saquinho aí R$ 5 lá na 25 de março. Eu vou colar com cola e se você achar que cola é muito fraco, você pode dar uns pontinhos e também você pode colar com cola quente ou você pode também pregar botão. E o trabalho fica super legal, gente. Eu acabei não falando do pompom no início, né? Porque eu resolvi fazer colar o pompom depois, tá bom? Não, eu falei sim. Bom, gente, fica um trabalho muito bonito. Eu fui no shopping no mesmo dia, todo mundo ficou olhando para mim. E uma peça bem colorida, bem moderna. Espero que vocês tenham gostado e que vocês façam em casa. Um beijo, se inscreva no canal, curta esse vídeo, compartilha para ajudar na divulgação. Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.